Vai. Seguinte, rapaziada, game resenha. Então, vai, já tem pô. Caralho. Ficou meio carroçado. Aí, game up na zoeira. Game up na zoeira. Skatista vs Maker. Quero ver se não. Mas tá legal, só pra deixar sua linha em dia. Curtiu? Deixa o like, se inscreve no canal. Segue a gente no Instagram. Tem muito vídeo vindo aqui na Califórnia. É nóis. Calma, quem quer passar na imagem de novo? Samuca, se você passar aqui de novo, você vai apanhar, moleque. Oi, certo. Foi, Sérgio. Passou na frente. Vai, dá outra. Manda no Lolly Kick. Cadê a câmera pra eu te filmar?